carreira. É o louco Abreu, é o louco Abreu, é o louco Abreu, é o louco. É o louco Abreu, é o louco Abreu, é o louco Abreu, é o louco. É o louco Abreu, é o louco Abreu, é o louco Abreu, é o louco. É o louco Abreu, é o louco Abreu, é o louco Abreu, é o louco Abreu, é o louco. É o louco Abreu, é o louco Abreu, é o louco Abreu, é o louco. É o louco Abreu, é o louco Abreu, é o louco Abreu, é o louco. É o louco Abreu, é o louco Abreu, é o louco Abreu, é o louco. E vai de mansinho, torcedor.